A gente começa o balanço geral repercutindo ainda, né? Falando das consequências das fortes chuvas que atingiram a cidade de Antônio Dias. Isso é no Vale do Aço, né? Foi no fim de semana. Olha o estrago, gente. 3 mortes foram confirmadas depois de um deslizamento de terra ocorrido na comunidade de Vila Carvalho. É muita tristeza, viu? O caso ganhou repercussão nacional, né? E a gente vai informar você sobre isso. A Gisele Ferreira e Rodney Ferreira, eles estão no local, né? Eles foram lá e ainda estão lá na equipe. Vão trazer detalhes pra gente aqui, agora no Balanço Geral. Chama pra mim a Gisele Ferreira. Ô, Gisele, eu vou dizer bom dia de forma protocolar, uma excelente semana pra gente. Mas você tá no meio de uma catástrofe aí, né, Gisele? Bom dia para você, Nico. Bom dia para todos que nos assistem. Sim, estou no meio de uma verdadeira tragédia que aconteceu na madrugada, infelizmente, do dia 24 para o dia 25, né, aqui em Antônio Dias. Eu agora estou aqui no, em frente ao gabinete de crise que foi montado pela Defesa Civil, Governo Municipal e a Corpo de Bombeiros também. Estão todos reunidos aqui em função deste acontecimento, né, trágico aí, que vitimou até o momento 3 óbitos confirmados. 3 mulheres de 54, 51 e 48 e 18 anos de idade e 3 óbitos confirmados, mas ainda um adolescente de 12 anos está desaparecido. O Corpo de Bombeiros realiza buscas por toda a região, né? Este soterramento que aconteceu no fim de semana, 3 casas foram completamente destruídas durante este soterramento. Eu vou conversar agora, Nico, com o tenente-coronel da Polícia Militar Eduardo Lopes. Ele é o superintendente de gestão de desastres da Defesa Civil Estadual. Tenente Coronel, boa tarde. Como que está sendo feito os trabalhos de buscas aqui desde o momento que aconteceu esse desmoronamento aqui em Antônio Dias? Boa tarde. Boa tarde. Seguimos mobilizados com a força-tarefa que foi instalada aqui na cidade de Antônio Dias. E dentro da linha de ação que foi estabelecida, nós temos 3 frentes principais. A primeira delas são com relação às ações de busca e salvamento, coordenadas, né, na área quente pelas equipes do Corpo de Bombeiros. Como você bem disse, ainda segue uma pessoa desaparecida, onde, segundo relatos, trata-se de um adolescente de 12 anos. O bombeiro já possui uma expertise nesse tipo de atividade e seguirá atuando tanto na área específica do deslizamento, como também no curso do córrego Severo, que é o rio, né, o córrego que passa aqui pela cidade. E as outras 2 ações são com relação à assistência às pessoas que foram afetadas, no acolhimento delas, já que elas não poderão retornar para suas casas nesse momento, e também na questão do restabelecimento dos serviços essenciais. Inclusive, ô Nico, começa a chover agora aqui em Antônio Dias, ou a previsão de chuva aqui para Antônio Dias também? Nós temos previsão de chuva para todo o estado. Passamos nos últimos dias com a zona de convergência atuando nessa porção norte, Jequitinhonha e também na região do Vale do Rio Doce. Esse sistema ele se dispersou. Hoje as chuvas mais volumosas no estado estão previstas para a região do Triângulo Sul, né, um pouquinho da região da RMBH. Mas aqui há sim previsão de chuva, mas de uma forma mais controlada. As equipes, inclusive do Corpo de Bombeiros, têm isso como ponto de atenção para que não possa ser um empecilho, né, na exposição de risco dos militares que estão atuando ali na busca do desaparecido. Agora, o gabinete de crise vai ficar aqui até quando? Até essa última vítima ser encontrada? Como que vai ser os trabalhos daqui para frente? O objetivo e a recomendação do Estado é que permaneçamos aqui até quando for necessário para apoiar o município, e nós temos como prioridade nesse instante, né, alcançar e localizar o desaparecido. Obrigada, tenente. Ô, Nico, de acordo com a prefeitura daqui de Antônio Dias, a área onde ocorreu o desmoronamento não era considerado área de risco. Hoje pela manhã, eu e o Rodney estivemos no local, tentamos conversar com os moradores, mas o clima é de muita comoção, consternação mesmo. As pessoas estão chorando muito, não estão tendo nem condições de conversar, né? Porque o Corpo de Bombeiros está fazendo a procura deste garoto. Outro de 12 anos, hoje pela manhã foi encontrada uma terceira vítima. Então os moradores estão vendo tudo de perto ainda, o que aconteceu e os ânimos, né? A emoção está muito à flor da pele, até mesmo a gente chegando próximo do local, a gente consegue sentir toda essa comoção, essa tristeza dos moradores aqui da comunidade Vila Carvalho. Além disso, outros 12 pontos também estão interditados na estrada principal,
porque houve desmoronamento na estrada, porém, sem vítimas. A prefeitura segue fazendo a limpeza para poder limpar o local e desinterditar estes pontos. Nico, eu continuo por aqui e volto com você. Ô Gisele, obrigado por suas informações, né? A gente se condói aí com as perdas, né, de pessoas nesse deslizamento, né? A gente fica muito triste com isso. E você tem prioridade aí, viu, Gisele? Qualquer informação que você tenha para orientar a população de Antônio Dias, qualquer autoridade que chegue aí, que queira falar, né? É importante a gente saber quais medidas a Defesa Civil está tomando, mas também, né, quais medidas a própria Prefeitura tem colocado nesse sentido aí, das pessoas que às vezes precisam ser retiradas das áreas de risco, para onde é que elas vão, né? Acho que é uma prestação de serviço que a população merece e deve saber, deve ouvir. Então, na medida que essas autoridades forem se aproximando aí, tendo tempo, você e Rodney, de acordo com a pauta, por favor, chame a gente aqui e atualize dessa tragédia, né? Que tristeza. Obrigado, viu, Gisele? Rodney Ferreira, obrigado aí. O Rodney fazendo um esforço tremendo lá, né? Porque nessas coberturas é complicado, né? Complicado até posicionamento de imagem ali, dependendo. A gente não quer aqui ficar mostrando tragédia, não quer ficar expondo famílias, né? E nem expondo ninguém, é um ridículo, né? Na hora da cobertura lá a gente vê as dificuldades, né? Que tristeza. Que tristeza para Antônio Dias, né? Comecei o balanço geral, né? Falando da última segunda-feira, jogando para cima. Aí vem essa notícia aí, ó.